horizonte deve ter. Isso é louco, onde eu possa encontrar a natureza, alegria e felicidade com certeza. Lá nesse lugar amanhecer é lindo, flores festejando mais um dia que vem vindo. Onde a gente pode se deitar no campo, se amar a ela escutando o canto dos pássaros. Um bem aproveitar a tarde sem pensar na vida, andar despreocupado sem saber a hora de voltar. Bronzear o corpo todo sem censura, gozar a liberdade de uma vida sem frescura. Ah, se você não vem comigo, nada disso tem valor. De que vale o paraíso? Sem amor. Se você não vem comigo, tudo isso vai ficar no horizonte esperando por nós dois. Então como é que é essa história pra mim, Rio das Luzes? Que além do horizonte existe um lugar bonito e tranquilo pra gente. Mas se você não vem comigo, nada disso tem valor. De que vale o paraíso? Sem amor, sem amor não vale nada, meu bem. Mas se você não vem comigo, tudo isso vai ficar Rio das Ostras esperando. Boa noite, muita gente querida. Levanta a mão e canta pra mim. Essa noite aqui em Rio das Ostras é o Sesc Verão 2020. Quem tá feliz faz barulho, pô. Seja uma noite linda pra todo mundo. Boa noite. Simbora. Música.